Talvez você já tenha nos visto. Por isso, agora queremos te contar tudo o que fazemos na ISA. Trabalhamos para levar energia sustentável e de qualidade para toda a América Latina. Na ISA contribuímos para a transição energética por meio de uma rede de transmissão inteligente de última geração que transporta energia limpa por todo o continente. Ao mesmo tempo, cuidamos da natureza. Nos preocupamos com a preservação da vida e do bem-estar das comunidades. Pensando com cuidado em cada detalhe, por menor que pareça. Quando integramos e conectamos grande parte da energia da região, o que você menos vê é o que mais cuidamos. Isa Conexões que inspiram. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos ao CETEP Day 2023. Eu sou Bruno Laurentes, gerente de Relações com Investidores e tenho o prazer de ser o um mestre de cerimônias deste evento. Este evento ele está acontecendo na modalidade híbrida ou seja, além das pessoas que estão participando conosco aqui presencialmente, o evento também está sendo transmitido online. E temos centenas de pessoas acompanhando ou pela plataforma oficial do evento ou pela transmissão ao vivo no YouTube. Muito obrigado a todos. Eu gostaria de começar o evento falando sobre um tema muito importante para a ISACETEP e para todos que se relacionam conosco: a segurança. O setor de energia elétrica ele envolve muitos riscos que abrangem seus colaboradores, e para nós é super importante que todos voltem para suas casas nas mesmas condições em que saíram para trabalhar. Com isso, em 2021, lançamos o programa Conectados com a Vida. Esse programa ele abrange todas as pessoas que atuam em nossos ativos e ele consolida as políticas e práticas, junto a todas as normas legais e todos os parâmetros e normas da ISO 45001. Ele é sustentado por oito iniciativas que buscam garantir um ambiente de trabalho saudável e seguro para todos que se envolvem conosco, além de fortalecer a nossa cultura de segurança. Além das iniciativas internas aqui da ISACETEP, a gente também atua para mudar a realidade do setor, promovendo discussões e o tema junto ao ABRAT, no Comitê de Saúde e Segurança, que foi implementado esse ano e que é liderado pela Gabriela Desiré, nossa diretora de operações. Agora eu gostaria de dividir com vocês a campanha interna que nós fizemos esse ano para conscientizar nossos colaboradores e todos os terceiros que, que tatuam em nossas, nossos ativos. Antes de dar continuidade ao evento, gostaria de lembrá-los que as informações contidas nesta apresentação e eventuais declarações que possam ser feitas durante o evento, relativas às perspectivas de negócios, projeções e metas operacionais e financeiras da ISACETEP, constituem-se em crenças e premissas da administração da companhia, bem como em informações atualmente disponíveis. Considerações futuras não são garantias de desempenho, elas envolvem riscos, incertezas e premissas pois se referem a eventos futuros e, portanto, dependem de, de circunstâncias que podem ou não ocorrer. Investidores devem compreender que condições econômicas gerais, condições de mercado e outros fatores operacionais podem afetar o desempenho futuro da ISACETEP e conduzir a resultados que diferem materialmente daqueles expressos em tais considerações futuras. Agora, apresento para vocês a agenda do evento. O nosso dia ele está dividido em dois blocos, com em um breve intervalo de 10 minutos entre eles. E além da nossa diretoria executiva, que vem, virá comentar para vocês a forma que nós geramos valor sustentável e rentabilidade, temos a presença especial aqui de Luiz Barroso, CEO da PSR, uma consultoria no setor especializada no setor de energia, e ele vai nos apresentar aqui as perspectivas do setor e o papel da transmissão na alavanca para impulsionar a transição energética do país. Ao final das apresentações, como sempre, teremos a nossa sessão de perguntas e respostas. Para as pessoas que estão aqui presencialmente, basta levantar a mão, que nossas assistentes levarão o microfone até vocês. Quem está nos acompanhando online pode enviar perguntas por por meio da plataforma oficial do evento, de transmissão do evento, pelo botão de perguntas e respostas. Quem estiver acompanhando a transmissão pelo YouTube e quiser fazer perguntas, pode acessar a plataforma oficial do evento pelo QR Code que aparece na sua tela. E para dar continuidade ao nosso evento, eu apresento aqui Luiz Barroso, que, como já comentei, ele é CEO da PSR e possui experiência integrada no governo, na indústria e na academia. Ele já atuou, além do Brasil, ele já atuou em mais de 30 países, sempre em áreas ligadas a políticas públicas, planejamento, operação, regulação, economia e modelagem da indústria de energia. E ele é globalmente reconhecido por isso. Por favor, Luiz. Obrigado, Bruno. Obrigado. Bruno, gente, muito bom dia a todos. É um prazer enorme estar aqui com vocês, representando a PSR. Queria fazer um agradecimento especial ao Rui, presidente Rui, pelo convite, pela parceria com a PSR. A CETEP é uma empresa da qual a gente tem muito orgulho de ser um cliente nosso, participar. Conversamos com muitos investidores aqui. E essa apresentação, para dar uma aquecida no dia, nós procuramos trazer para vocês o que, que tem sido as principais perguntas que nós temos sido feitos na PSR no que diz respeito ao business de transmissão, que é um business aqui acho que fundamental para todos. Né? Eu venho da PSR, acho que todos aqui conhecem bem a empresa, estamos no Rio de Janeiro. Essa apresentação ela foi construída junto com a, a engenheira Amanda Fernandes e o engenheiro Gabriel Provenzano, mas somos uma equipe de 130 pessoas e que atuamos em aproximadamente 70 países. Tá? Bom, o que a gente sabe sobre transição energética? O mundo hoje ele gera energia a partir de combustíveis predominantemente fósseis, tá? Então a geração a partir de petróleo, carvão e gás supera aí os 75, 80% da quantidade total de oferta de energia que é colocada ao mercado, embora esse dado seja de 2019, mas ele é bem representativo do que foi a pizza do ano passado, 2022. E pelo lado do uso final, pelo lado do consumo, energia é o grande vilão das, das emissões do mundo, né? Então, Energia corresponde aproximadamente a 73% do total de emissões produzidas no uso final e boa parte da oferta de energia que atende esse uso final é fóssil. Portanto, os grandes esforços que vêm sendo feitos no mundo em termos de descarbonização e transição energética é limpar essa oferta de energia ao uso final. Isso vem sendo feito através de uma série de políticas públicas, onde, sem dúvida, a mais relevante é o Inflation Reduction Act, uma lei que saiu em 2022, que prevê aproximadamente 400 bilhões de dólares em investimentos em sustentabilidade. A equação dos americanos é muito simples: limpa a matriz de geração, com a matriz de geração limpa. Eletrifico toda a economia e ainda sobra um dinheirinho para investimentos em veículos elétricos, modernização de rede e tudo mais. A PSR olhou o Inflation Reduction Act em detalhes no seu Energy Report. Com esse QR Code, vocês conseguem fazer o download do relatório de forma gratuita. Agora, o que é interessantíssimo no Inflation Reduction Act? É que, basicamente, sem transmissão, não tem Inflation Reduction Act. São vários estudos que mostram isso. O mais relevante é esse estudo do pessoal de Princeton, que saiu logo depois que a lei foi publicada. E esse estudo mostra que, se os Estados Unidos mantiverem o crescimento da transmissão baseado nas mesmas taxas do passado, onde a transmissão cresce aproximadamente 1% ao ano, mais de 80% das reduções potenciais de emissões do IRA. Não serão entregues. Isso é fundamental e ilustrado em uma série de análises e estudos feitos por esse, esse relatório, né? que eu recomendo muito quem tiver tempo, entre 13 e 13 e 12 da manhã, dar uma olhadinha. Mas a equação dos americanos é: vamos eletrificar. Se não houver transmissão, não conseguimos levar a energia renovável para suprir aquele aumento do consumo de eletricidade devido à eletrificação da economia. Então, esse relatório mostra que se a transmissão crescer nas mesmas taxas do passado, com o aumento da eletrificação da economia, as emissões americanas sobem, porque o aumento da eletrificação é atendido por geração a carvão. Isso é um resultado bem interessante. Na medida que a transmissão aumenta os investimentos, quer dizer, os investimentos em transmissão aumentam, as emissões diminuem, porque a geração a carvão começa a ser substituída, assim como a gás natural também, pela geração renovável. Esse recado ele é fundamental porque ele vale para uma série de outros países ele é uma tônica muito interessante quando a gente olha a transição energética em horizontes muito longos. E o, o relatório na turma de Princeton olhou também uma coisa bem interessante, que é o fato se a expansão da geração distribuída vai retirar os investimentos em transmissão e alta tensão, e a resposta é não. Por quê? Porque os investimentos em transmissão e alta tensão serão fundamentais para garantir a coordenação entre quem opera o sistema de transmissão, o transmission system operator, quem opera o sistema de distribuição, o distribution system operator, e essa coordenação vai permitir que todos os valores que a geração distribuída agregam ao sistema como possibilidade de redução de consumo de ponta, produção de energia na hora que a ponta é máxima, eles sejam transladados para o sistema como um todo e esse valor se transforma em realidade. Então, esse relatório, e a gente acredita na PSR também, pauta muito bem que investimentos em transmissão serão fundamentais para potencializar o valor total. Para o sistema da integração entre recursos de geração centralizado e recursos de geração distribuídos. Eu vou voltar nesse assunto mais à frente, no caso do Brasil. Né? O Brasil, aquele país que a gente conhece muito bem, que tem um mix de ofertas de energia elétrica absolutamente fantástico, né? é um mix que é 85% dependente do clima, essa dependência vem do sol, da água e do vento, e também um pouquinho da biomassa. É um país que já tem na transmissão um grande fator de integração da produção de energia. A transmissão do Brasil é que permite que o Brasil integre altíssimos montantes de energia renovável sem ter em condições normais muito estresse. E a gente consegue com isso aproveitar bem a complementariedade de produção entre vento, água. E sol, como acho que aqui todos já conhecem. E o Brasil, ao contrário de muitos países, é um país que investe muito em transmissão. Né? A gente sabe que a gente tem construído aqui mais de 40 mil quilômetros de transmissão a cada cinco anos, tem sido o caso dos últimos cinco anos. E quando a gente olha esse país para frente, a grande pergunta que a gente fica né, é como é que fica a transmissão do Brasil no contexto de transição energética. A gente fez um relatório. Também está disponível para quem quiser, através desse QR Code, né, o nosso Energy Report, que foi olhar para o papel da transmissão num futuro Net Zero. As apresentações, eu imagino, elas fiquem disponíveis para quem não tiver tempo aqui de, de pegar o QR Code. E para quem não, não, não quiser o relatório, me passa o um e-mail também, não tem problema nenhum em caminho. Tá? Nós olhamos isso em detalhes, entramos nesse assunto para perguntar para a gente mesmo, né, poxa. Com tanto avanço na Zero, tanto avanço em renováveis, como é que fica essa questão da transmissão, sobretudo com a geração distribuída? E o recado, gente, quando a gente olha para o Brasil, ele é super interessante e até razoavelmente intuitivo. Primeiro o driver de crescimento de transmissão. Né? Os drivers clássicos. A gente, quando olha, as previsões de investimento colocados pela empresa de planejamento energético, pela EPE, assim como pela PSR e outras instituições, os valores eles são muito significativos, quer dizer, em 10 anos, a gente tem cerca de 150 bi de reais de investimento na mesa, e esses investimentos, eles têm tido como driver principais a expansão da geração renovável, seja ela em alta como baixa tensão, eu vou falar da integração com baixa tensão já já, o crescimento da demanda, a confiabilidade e um conceito novo que tem surgido lentamente, mas vai ficar cada vez mais importante, que é a resiliência. A transmissão, ela serve como um fator de resiliência para garantir que o sistema fique em pé nos eventos chamados cisne negros, que são aqueles que combinam, por exemplo, sequências de dias sem ventos, sequências de dias sem sol, combinado com um período hidrológico um pouquinho adverso e, quem sabe, uma carga um pouquinho mais alta também. Esse panorama, que é um panorama que nós, aqui no Brasil, já vivemos há um tempo, tem sido o panorama mundial. O mundo tem olhado para exatamente... Esses fatores, e isso que a gente acredita que vai motivar o crescimento da transmissão do Brasil. Acho que, como todos aqui já sabem, boa parte das linhas de transmissão que foram licitadas nesse último leilão, agora realizado esse ano, elas já entram em operação em 2028 plenamente ocupadas. O que significa que a gente vai precisar cada vez mais de mais transmissão para atender o crescimento da expansão renovável, demanda, confiabilidade e resiliência. Uma, uma pergunta é bem interessante que a gente tem sido feita com muita frequência lá na PSR é: poxa, mas essa sua história, Luiz, ela não conversa com o crescimento da geração distribuída. né Porque se a geração distribuída crescer, sejamos aqui todos honestos intelectualmente, se cada um de nós aqui tiver a sua própria geração na sua residência, lá na frente a gente bota uma bateriazinha também a gente fica independente do sistema, a gente corta o cabo com a distribuidora, a distribuidora corta o cabo com a transmissora e acabou o sistema de transmissão, acabou o sistema de geração como a gente conhece. Nós temos investigado muito essa questão em vários lugares no mundo, no Brasil também, e a gente não acredita plenamente nessa tese. A gente acredita que a geração distribuída, ela no fundo ela vai trazer para o sistema uma maior necessidade de cooperação e coplanejamento entre os grids de alta tensão e os de baixa tensão. Por quê? Pelas mesmas razões que eu comentei antes, que aquele estudo, Net Zero de Princeton, reflete no caso dos americanos. Para que os benefícios da geração distribuída eles sejam cada vez mais. Disponibilizados ao sistema e para que as necessidades sistêmicas que a integração da geração distribuída traz, por exemplo, as rampas de geração, sejam mais facilmente atendidas pelo sistema de alta tensão. A título de evidência para vocês, eu peguei aqui um exemplo de um relatório publicado pelo ONS, referente ao atendimento elétrico do estado de Minas em agosto, onde o ONS deixa claramente. claramente que o aumento de projetos de geração com conexão na rede de distribuição já está causando impactos na rede de alta tensão, em subestações de 138 na fronteira com o sistema de transmissão. Isso tem vários recados. A gente sabe que o que interessa para o operador é atender a carga líquida, que é a diferença entre quanto o consumidor consome, quanto a geração produz, e a carga líquida tem rampas e tem excessos de geração também. Mas a nossa visão é que o crescimento desgovernado da GD pode trazer prejuízos ao sistema e boa parte desta coordenação, que aqui eu defini como cooperação e coplanejamento, vai ser a grande alavanca de valor para que esses benefícios de autoatenção sejam levados. De baixa tensão sejam levados à alta tensão também. Então, a gente acredita muito, muito que a integração entre o operador do sistema de transmissão e o operador do sistema de distribuição vai ser potencializada pela transmissão também. Agora, esses drivers clássicos, tá? que são os drivers que eu acho aqui que todos nós já conhecemos, eles estão começando a conversar com drivers novos. Né? Drivers novos, eu chamei aqui de drivers adicionais. Que são aqueles que vêm dos tais produtos verdes, oriundos da nossa transição energética, verde, ecológica, o que quer que a gente chame isso, net zero. Tá? Produtos ligados à produção de hidrogênio verde, baixo carbono, eólica, offshore e outras coisas que eu não vou discutir aqui, se elas são viáveis, se elas não são viáveis, qual é o time, qual é o no time, mas eu vou discutir que a integração de novos produtos que estão sendo discutidos e motivados pela transição energética, podem criar novos mercados, talvez não pensado por vocês ainda, para a transmissão. Então, eu vou dar dois exemplos, só dois, para deixar vocês curiosos com os outros que eu não trouxe aqui no dia de hoje. Tá? Primeiro exemplo, o tal do hidrogênio verde. Né? O hidrogênio verde está aí. A PSR fez uma série de análises no estudo do Banco Mundial, mostrando que a demanda efetivamente do Brasil ela pode aumentar seis vezes a 2050 com investimentos em hidrogênio verde. Agora, recado número um para os senhores: se a oferta de energia renovável para o hidrogênio verde vier da Rede, que é o que a gente acredita que deve ser o caso, serão necessários significativos investimentos em transmissão. Nós pegamos aqui os emolhos feitos e fizemos um planejamento da transmissão para mostrar para vocês aonde estariam os principais reforços, tá? Aproximadamente aí até 2030, 30, alguma coisa na ordem de 4 bi a 5 bi a mais de transmissão para atender um consumo aí de 2 a 3 GB de um eletrolizador na região nordeste, só até o final dessa década, tá? Fora o que pode vir lá para frente, fora o que pode vir nesse crescimento de demanda aqui de seis vezes, que não está na minha conta. Então, recado número um: hidrogênio verde, se a energia vier do grid, que é o que a gente acredita que virá, vai demandar muitos investimentos e reforços no sistema de transmissão. Recado número dois. Não vou discutir se a óleo offshore faz sentido econômico, não faz, se vem, não vem, isso é outra conversa. Mas, dado todo o entusiasmo para desenvolver a nossa fonte de produção de energia no mar, se tem uma coisa que a óleo offshore demanda no mundo, e não será diferente no Brasil, é transmissão. Como vocês sabem. A quantidade de pedidos de licenciamento tem sido muito grande e a eólica offshore ela tem o potencial de fazer com que a energia elétrica no Brasil que hoje flui de cima para baixo, de baixo para cima, da esquerda para a direita passe a fluir da direita para a esquerda também. E isso aqui vai envolver mais necessidade de transmissão. Tá? Os investimentos aqui eles podem ser bastante significativos dependendo dos montantes a serem construídos também. Então, em grande resumo, a gente vê a transmissão como sendo um ativo flexível, porque além da tecnologia atual e das formas atuais que a gente tem de montar um sistema de transmissão, né, uma subestação, uma bela peça de engenharia formada por linhas, transformadores, capacitores, reatores e tudo mais, a gente tem mecanismos flexíveis que estão sendo colocados no sistema, como por exemplo, sistemas HVDC, sistemas Flexíveis de corrente alternada, baterias, dynamic line rating e outras coisas que a gente acha que, na peça como um todo, serão fundamentais para permitir o avanço para a transição energética. Então, para fechar aqui a minha apresentação, eu estou aqui já praticamente terminando, tá? dá uma grande figurinha que tenta resumir um pouquinho o que eu trouxe para vocês. A gente já sabe que a eólica gera assim, que a solar gera assim, que tem várias possibilidades de produção do sol e do vento, dependendo da realização do insumo primário, mas o que é muito importante é que a geração variável, que tem localização geográfica dispersa, traz os desafios da operação e planejamento, e a transmissão, com todas as suas flexibilidades, quer dizer, a transmissão de hoje, potencializada por todos esses novos dispositivos aqui, é absolutamente fundamental para permitir que o operador do sistema consiga extrair valor dos portfólios de geração. Eu queria dar uma informação para todos vocês que é muito interessante, às vezes a gente não percebe, mas se vocês olharem na estatística, por exemplo, do sistema, do Operador Nacional do Sistema do Brasil, do ONS, o Brasil ao longo do ano 2020 ao longo do ano 2021, não foi diferente ao longo de 2022. Na região Nordeste, o Brasil atendeu durante várias horas do ano a demanda da região Nordeste mais 20%, ou seja, o Brasil atendeu 120% da demanda da região Nordeste produzindo energia através de renováveis. Esse acesso foi o que transmitido para as outras regiões e internamente na região, esse atendimento só foi permitido através do sistema de transmissão. Então, essa é uma informação muito importante. A rede, a rede hoje vem tendo a sua grande ressurreição no mundo inteiro, eu acho que aquela cabeça de que os recursos energéticos distribuídos, de que as baterias vão isolar os consumidores na rede, vem lentamente se transformando cada vez mais em nichos. De fato, isso vai acontecer em alguns lugares, não em todos, mas a robustez de um grid formado, por integração entre sistemas de alta, média e baixa tensão é o que será absolutamente fundamental para poder garantir o sucesso de qualquer país, como a experiência do Inflation Reduction Act mostra, ou vai mostrar na transição energética. Para fechar, e aqui eu termino o meu penúltimo slide, eu não vou ter tempo de falar, deixei aqui de provocação, não falamos de modernização. Tá? Então, como aquele anúncio das facas ginzo, e não é só isso, ainda existem os investimentos em modernização. Eu deixei aqui de propósito, porque esse daqui são os investimentos que eu acho que vocês acompanham mais. Junto com modernização, vem o espaço para investimentos em novas tecnologias. É um mercado bastante grande, tá? A gente acha que esse mercado pode ser bem relevante, aí da ordem de, de 20 bi é, de reais, e talvez até um pouco maior do que isso, mas é para ficar com os dois olhos bem abertos. Então, para fechar a apresentação, um resumo do que eu falei para todos vocês hoje: a transição energética vai trazer, já está trazendo, muitas oportunidades para o sistema de transmissão no mundo. Tá? Repara que a minha apresentação não começa falando do Brasil. O Brasil, sem dúvida, será um case similar e a transmissão terá muito valor para a nossa transição, que pode ser energética, verde, net zero ou simplesmente ecológica, como ela tem sido chamada hoje pelo governo, nessa liderança do ministro Haddad lá no Ministério da Fazenda. E eu acho que um recado que fica aqui para vocês, agora durante, durante o dia, né, o restante da manhã, é o meu último bullet com o qual eu queria fechar a apresentação. O aumento da complexidade do setor vai trazer vantagens competitivas adicionais às empresas mais interessantes, inteligentes e sofisticadas, que são aquelas empresas que investem em time, que têm por dever de ofício olhar novas tecnologias. E, na minha opinião, como um técnico do setor, eu acho que essa é a cara da CETEP. Então, fica aqui para vocês, agora, durante a manhã, a provocação para ver se esse discurso aqui vai se encaixar nas demais apresentações do dia. Muito obrigado. Obrigado, Barroso. Excelente apresentação. Obrigado pela, pelo comentário final, foi excelente. É... Vamos dar continuidade agora ao evento. Se você puder ficar com a gente mais obrigado, um tempo, vai tá? ser um prazer. Obrigado, gente. Obrigado, Barroso. Prazer estar com vocês aqui hoje. Quem não me conhece, meu nome é Rui Chama, sou diretor presidente da companhia. E hoje é um dia muito especial. É um dia de prestação de contas, é um dia que nós vamos apresentar para vocês não os resultados da companhia, porque vocês já os conhecem, eles são públicos, mas é o dia que a gente vai apresentar para vocês em várias dimensões aquilo que a Isacetep faz de diferente. Aquilo que na nossa visão faz a companhia estar um notch acima do que a concorrência está, permitindo que ela venha crescendo e que ela tenha a possibilidade de seguir crescendo nos próximos anos. E a gente não podia ter escolhido o melhor local para fazer isso. Aqui à esquerda, a gente tem uma das nossas substações mais importantes da cidade de São Paulo, a Substação Bandeirantes, que abastece todo o setor da, da Faria Lima, Zona Sul, Uban, é, Morumbi. É, muito bem escolhido o local pela nossa equipe de comunicação. É, então, a gente vai fazer aqui, ao mesmo tempo que a gente faz uma apresentação, um tributo à nossa área de operação e manutenção, que com maestria faz a gestão dos mais de 20 mil quilômetros que a gente gere no país. A nossa agenda hoje vai passar por crescimento. Eu vou apresentar para vocês temas importantes de sustentabilidade. Silva Wada fará uma apresentação sobre inovação, mostrando o que a gente tem feito de diferente. E, Barroso, obrigado pelo teu comentário final, muito elogioso. Não podia ter sido melhor a introdução para aquilo que Silva vai apresentar depois. Dairon Orrego fará uma apresentação sobre a gestão de projetos, aquilo que a gente vem fazendo, aquilo que recentemente conquistamos e como conquistamos. O que faz de diferente a operação da Isa na preparação e conquista de um leilão será apresentado pelo, pelo nosso diretor de projetos, Daniel Rego. Cláudio Domingo Orena, nosso diretor regulatório para assuntos regulatórios, vai apresentar como que a gente fecha tudo isso numa gestão regulatória absolutamente disciplinada e, e bem feita, para que a gente possa, construindo tudo que nós fazemos, chegar na receita ótima da companhia, ao mesmo tempo que a gente busca influenciar positivamente o regulador em tudo aquilo que a gente faz e fechamos uh, a apresentação na geração de valor sustentável com a apresentação da Cariza resultados financeiros e o trabalho que a gente faz para buscar otimizando sempre o, o, o nosso trabalho então vamos em frente o comando está comigo quando eu falo que a empresa está um note acima do que os concorrentes, eu acho que um bom indicador que nós temos é o crescimento. O crescimento não é o objetivo inicial, eu diria que ele é o fruto uh, do trabalho da companhia, e aqui a gente traz a evolução dos ingressos da companhia, também representado pela RAP, Receita Anual Permitida, entre 2013 e 2023, quando a empresa sai de 0,8 uh, bilhões de reais, 800 milhões de reais, logo após a... A medida 579, a renovação da nossa concessão principal do contrato 059, para uma receita potencial de 6,2 bilhões, quando a gente considera tudo aquilo que nós já temos em operação e aquilo que entrará em operação que está em construção. Então, um crescimento muito importante que passa uh, por todo o desenvolvimento do que a gente faz, 16 lotes arrematados e um crescimento importante no ativo existente do contrato 59. Nós vamos apresentar. Eu vou trazer para vocês agora os dois principais pilares de crescimento, que são uh, a gestão do contrato renovado, que é o contrato 59, uh, que tem uma característica única, eu diria. Nós temos os novos leilões que permitem que, a partir de uma construção, eu tenha um ingresso permanente. O contrato 59, que são os ativos aqui do Estado de São Paulo, ele tem a característica de nos permitir, além de ter uma receita previsível seguir investindo para garantir a confiabilidade do sistema, de forma que esse investimento aumente a base de ativos e com isso aumente a receita desse investimento já existente em São Paulo. Quando a gente pega esse contrato, nós saímos no ciclo 13 e 14 de 539 milhões para 1 bi 300 e com um potencial de crescimento muito importante que eu vou comentar daqui a pouco. Então um crescimento potencial, um crescimento ponderado de 9,2%. E nos novos contratos, são as novas concessões que nós ganhamos, construímos e hoje estamos operando e mantendo uh, com, com excelência, nós saímos de 327 milhões para 1,6 bi, uma, um crescimento de 17%. Quando a gente olha a companhia, que ela, o que ela era entre 13 e 14, no ciclo 13 e 14, e no ciclo 23 e 24, a evolução é muito importante. O contrato histórico aqui de São Paulo representava 61% daqueles 800 milhões. Ao mesmo tempo que a gente foi investindo nesse contrato, a gente ganhou novas concessões, concessões mais longevas, que vão, cada uma delas, para novos períodos de 30, milhões, 30 anos, perdão, é, hoje já representado operações licitadas, ganhos em leilões, 55% da nossa receita, 45% sendo representado pelo contrato renovado. Vocês poderiam perguntar por que, que esses 2,8% estão tão diferentes do, dos. Dos uh, uh, 6 bilhões que eu apresentei no outro slide, no outro eu tinha os investimentos ainda em execução e tinha também a parcela da RBSE, que é a, uma receita que a gente tem justamente decorrente da renovação do contrato em 2012. Quando a gente olha vários elementos desse crescimento de 13 para 23, onde a gente colocou para funcionar as vantagens competitivas da companhia, o market share da companhia saiu de 9% da receita total do sistema de transição para 12%. A, a vida média das concessões, que era junho de 41, ela foi para outubro de 45 e ela segue crescendo a cada concessão que a gente ganha nova. Saímos de 15 concessões para 35 concessões. Então, uma gestão uh, de um portfólio importante. O número de subestações cresce para 137. A capacidade de transformação de 46 mil megavolts amperes para 85 megavolts amperes e de 14 mil km de linha para 23 mil km de linha, aumentando de forma importante a, a complexidade, a responsabilidade e a oportunidade que a empresa tem num ambiente que Barroso apresentava único. Muitos têm a visão de que o sistema de transmissão é um, é um, é um sistema estático, que, a, a exemplo do que acontece nos Estados Unidos, cresce muito pouco ao ano, a gente está exatamente do outro lado. A gente tem um negócio na nossa mão. Que tem uma oportunidade de crescimento maravilhosa, uma oportunidade de aplicação de novas tecnologias excepcional, num ambiente que está se desenvolvendo de forma muito importante, na mão de uma companhia que tem a capacidade de tomar esse proveito, criando valor para o acionista e para a sociedade. Falando de criar valor para a sociedade, acho que é fundamental que a gente apresente o que a gente está fazendo do ponto de vista de sustentabilidade do negócio, antes de passar a palavra é, para os meus colegas. É óbvio que não existe negócio que não seja sustentável. Eu costumo dizer que eu gosto muito da expressão que os franceses usam para sustentável, eles chamam de durável. E esse é o nosso objetivo: fazer com que a ISACETEP, no seu portfólio de concessões, seja o mais durável possível no tempo, isso só acontecerá se a gente tiver uma licença social para operar. Se a sociedade, se vocês. Os, os nossos acionistas acreditarem que a gente está criando valor, não só financeiro, mas para toda a sociedade. Então é fundamental que a gente siga criando impacto ambiental positivo nos nossos negócios, contribuindo para o desenvolvimento, onde quer que a gente atue, além de, de contribuir para o país como um todo, fazendo com que seja possível essa revolução verde renovável e a gente mantenha a nossa governança no mais alto nível possível, garantindo que a transparência e a boa gestão seja uma prática absolutamente recorrente. Trago aqui dois comentários sobre as questões uh, ambientais e sociais, quais são os nossos compromissos. E aí eu trago os eixos principais de desenvolvimento uh, do ponto de vista ambiental, onde nós temos compromissos de curto prazo muito importantes. A, a companhia ela é carbono neutro desde 2019. E além de ser carbono neutro desde 2019, a gente busca reduzir a nossa emissão a cada ano. A maior emissão que a gente tem na companhia. Está ligada à perda de um gás isolante chamado SF6. Então, o isolamento, toda vez que você tem estruturas compactas, ele se dá com esse gás SF6, que tem é um impacto no efeito uh, estufa importante. A gente, a cada ano, vem reduzindo as nossas perdas de SF6, mesmo com um, um, um inventário uh, bastante relevante. Hoje, a gente já está abaixo da especificação europeia de 0.5%, e buscamos acelerar isso. Esse é o indicador ambiental e que está no bônus de toda a companhia. Os operadores sabem que isso é importante e é maravilhoso ver como eles atuam para buscar a redução dessa perda, com uma consciência ambiental. Silvia vai até é, exemplificar uma inovação simples que foi feita para reduzir as perdas de SF6. Uma segunda é, fonte importante que nós temos de geração de CO2 são os nossos veículos. A gente tem uma frota importante de veículos leves e caminhões que ficam rodando para garantir a excelência na operação e manutenção, o que é muito importante. A gente está num projeto agora para eletrificar a nossa frota de veículos leves. Esperamos fazer isso até 2025. Além de eliminação do plástico, único, de uso único, um plano de adaptação para as transições climáticas e aos eventos climáticos cada vez mais, mais é, rigorosos, entendendo que... A rede de transmissão, ainda que ela tenha sido projetada em 1970, ela vai ter que aguentar os tornados, os ventos fortes que eventualmente venham a impactar o nosso país e ampliar o mapeamento das emissões da nossa cadeia, incluindo o escopo 3. E no longo prazo, a gente quer reduzir 2 milhões de toneladas de CO2 com o nosso programa Conexão Jaguar, certificar 100% das nossas subestações na gestão ambiental, e avançar em novas tecnologias que permitam a transição energética acontecer de forma mais rápida mais eficiente e mais durável. trago também os nossos compromissos do ponto de vista social onde nós temos quatro programas uh, bandeira o primeiro bruno já comentou o programa de saúde e segurança que é fundamental para nós As, a atuação no setor elétrico de alta voltagem é muito perigosa a construção dos mais, mais de, de 3 mil quilômetros de linha que nós vamos construir, é muito perigoso. Então, a gente investe muito no nosso programa Conectados com a Vida. Um programa que nós chamamos de Conexão para o Desenvolvimento, onde a gente trabalha a educação inclusiva, programa Outros, horários, outros Olhares de Diversidade Inclusiva e um programa de voluntariado junto às comunidades. Nós temos um objetivo agora, no curto prazo, claro, zero acidente, ampliar o nosso investimento social privado, ampliar as iniciativas de cultura sustentável através do voluntariado. Um trabalho importantíssimo de aumentar a diversidade da companhia, eliminando o viés inconsciente que nós temos. E é interessante como o simples fato de falar do tema, conversar sobre isso, aumenta a nossa visibilidade e nos permite contratar mais talento, mais diverso, uh, independente de gênero, independente de raça, independente uh, de orientação sexual. E uma busca. Permanente de ter 50% de pessoas do sexo feminino nos nossos programas porta de entrada. É algo que a gente vem trabalhando com muita intensidade, eh, além de desenvolver uma quantidade maior de mulheres eh, nas carreiras que nós chamamos de STEM né? ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Esses são os nossos compromissos eh, ambientais e sociais e eh, avançamos agora para uma pauta de inovação, de diferenciação. Eu chamo a Silvia. Que é a nossa diretora de Estratégia e Inovação, para apresentar para vocês. Obrigado pela atenção, seguimos e nos encontramos ao final para uma sessão de perguntas e respostas. Obrigado. Olá, bom dia. Obrigada, Rui. Uh, bom dia a todos. Eu sou a Silvia Wada, diretora de Estratégia, Inovação e Desenvolvimento de Negócios. E eu vou contar para vocês uh, como. A inovação é um fator diferenciador é, na forma como a gente atua. Tá? Agora, antes da gente começar a falar das, dos casos específicos que a gente está fazendo na Isa eu queria fazer um gancho com a, a apresentação do Luiz Barroso, que ele terminou falando, é, fazendo uma introdução aqui que não poderia ser melhor para começar a minha apresentação, que é a transição energética traz uma complexidade para o setor elétrico que pode se transformar numa vantagem competitiva para aquelas empresas que conseguirem se adaptar e inovar. Então, isso é um, o contexto fundamental das coisas que a gente vai falar aqui para frente. Então, nós temos um sistema mais dinâmico, menos previsível, com, de um lado, uma oferta é, cada vez menos despachável com as renováveis. E do outro, uma demanda que você já não controla, não planeja de forma centralizada, né? então a geração distribuída tendo um crescimento exponencial. Uh, então, isso gera inversão de fluxo, enfim, está é, posto o desafio para garantir a confiabilidade da rede. Né? Então, isso tudo gera uma necessidade crescente de transmissão. E de flexibilidade operativa. E até aqui eu não contei nenhuma novidade para vocês, porque vocês viram tudo uh, na palestra do Luiz Barroso. Agora, como que a gente vai lidar com tudo isso? A gente vai precisar de inovação tecnológica, inovação na forma como a gente planeja e opera o sistema, né? e também inovação regulatória, porque a regulação tem que evoluir e também é, acomodar as novas soluções que surgem é, para esse novo desafio. Então, uh, para nós, como Isacetep, mais do que fazer transmissão de energia, a gente vai precisar ser um provedor de soluções para a transição energética. Então. E como que a gente vai fazer isso? Nós é, observamos as tendências né, de mercado e a gente alinha a governança da inovação de forma é, a atender os nossos objetivos estratégicos. Então nós temos vários veículos, então, por exemplo, o PD, a inovação aberta, que é onde a gente faz conexão com as startups, com as universidades, é, a gente fomenta também os casos de intraempreendedorismo que eu vou dar, dar um exemplo mais à frente. E tudo isso a gente faz uma gestão de portfólio de iniciativas e para garantir que eles sejam, a gente esteja alocando os esforços na direção correta. Então, é, para isso, a gente também define bem claramente quais são as áreas de oportunidade que a gente está buscando. Né? Então, em transmissão, a gente foca em projetos que tragam, é, beneficiem a gestão ótima na execução de projetos, na que ajudem a gente a fazer estruturação de ofertas para os leilões, né, de novos projetos, é, que aumentem a produtividade da manutenção e que tragam resiliência e confiabilidade para os nossos ativos. Depois, numa lógica mais de novos negócios, a gente tem focado muito os nossos esforços em armazenamento de energia, que a gente vai ver mais adiante. E como temas transversais, a gente busca sempre inovar para servir segurança do colaborador e temas de SD que permeiam tudo o que a gente faz. Então, o que nós temos feito ultimamente? Nós temos conseguido implantar tecnologias inéditas no setor na, na rede básica brasileira, é, onde em 2021 nós inauguramos a primeira subestação digital em Lorena. É, no ano passado inauguramos o primeiro projeto de armazenamento de energia em bateria é, em larga escala e esse ano inauguramos também a primeira subestação 4.0 em Jaguaruna ah, e o que, que isso significa na prática falando um pouquinho das subestações digitais ela subestação digital permite o gerenciamento remoto dos sistemas da subestação então permite a gente aplicar analytics para manutenção preditiva, por exemplo, é, e que o que traz confiabilidade e eficiência. A subestação digital também usa fibra ótica ao invés dos cabos de cobre. Então, desse jeito, ela, a gente reduz em 50% a quantidade de cabos e estruturas que é utilizada. Então, ocupa menos espaço ela é, tem menos, gera menos resíduos, você tem menos necessidade de transporte, tanto na construção quanto na manutenção. Então, isso acaba reduzindo o impacto ambiental e também traz mais segurança para o colaborador. A subestação 4.0 tem tudo isso que a subestação digital tem, mas ela tem algumas tecnologias adicionais, como o gêmeo digital, uh, Big Data, uh, Internet das Coisas, Inteligência Artificial. Tudo isso aplicado numa plataforma para fazer a gestão em tempo real dos ativos. E, falando em novas tecnologias né, flexíveis, a gente e aí nesse caso a gente está em desenvolvimento ainda a gente está trabalhando para fazer uma primeira aplicação de facts distribuídos na rede isso estamos uh, coordenando junto com o regulador para encontrar um melhor ponto e fazer a, buscar a viabilidade disso uh, que é basicamente uma tecnologia para a gente otimizar o uso da rede já existente então a gente elimina as ociosidades então no, num contexto em que a gente tem tanto investimento em transmissão, a gente faz um uso, o é, um melhor uso de, desse investimento dos ativos que nós temos. Agora vamos falar um pouco mais de armazenamento. Então. Os benefícios são inúmeros. É, acho que a principal característica do armazenamento em bateria é que a bateria tem uma capacidade de resposta imediata. Então, isso é uma característica que é muito valiosa quando a gente está buscando a flexibilidade operativa, né, que é tão, tão necessária para a gente garantir a confiabilidade do sistema. E, além disso, ela tem uma rápida implementação. Então, nosso projeto em registro foi feito, por exemplo, em um ano, né, que tem um ciclo, ou seja, tem um ciclo de construção bem mais rápido do que uma linha de transmissão, é, por exemplo. Ela, além disso... As baterias são modulares, escaláveis, então você consegue ajustar é, se, conforme a necessidade mudar ao longo do tempo, e até mesmo mover para outros lugares. Né? Ela tem mobilidade, então, se é, eventualmente chegar a uma solução mais estruturante, como uma linha de transmissão, e ela não for mais necessária naquele lugar, ela pode ser realocada para um outro onde isso seja necessário. Então, é, ela também é uma alternativa a. É, alternativas que têm maior impacto ambiental, como por exemplo geração a diesel ou evitar o despacho das térmicas fora da ordem de mérito por razões elétricas, e tem um rol amplo de utilidades tanto para a rede quanto para o consumidor. Então, por exemplo, pode prestar serviços ancilares, pode postergar investimentos, fazer gerar economia na contratação da demanda de ponta. É, entre outros. Então, está claro que tem muitos benefícios, a bateria tem é, um rol amplo né, uh, de finalidades. O que, que a gente precisa para ter mais baterias na rede? Nós precisamos avançar em regulação. Em 2020, a ANEL é, fez uma tomada de subsídios e o próximo passo agora é fazer uma, consul uma consulta pública que ainda não tem data para acontecer, mas a gente espera que avance em 2024. E o que a gente espera da regulação? Acho que tem alguns aspectos importantes, que é a neutralidade de agente e neutralidade de tecnologia. Então, quando a gente fala de neutralidade de agente, significa que ah, ela não deveria ficar restrita a um segmento específico do setor, ou seja, a geração, a transmissão, a distribuição, justamente porque ela tem muitas aplicações. Então, é, isso é neutralidade de agente. E a tecnológica é, por exemplo, no caso no primeiro leilão de reserva de capacidade que aconteceu em 2021, é, ele foi restrito a térmicas. Se ele fosse neutro do ponto de, ponto de vista de tecnologia, você teria uma, potencialmente uma competição maior, né, que é benéfico sempre para os consumidores, e deixa os proponentes decidirem qual que é a melhor tecnologia para dada necessidade do sistema. É, outros aspectos importantes para a gente ter mais bateria na rede. É, a gente ter uma... Trabalhar na carga tributária, então entendemos que existe espaço para a gente equalizar a carga tributária é, com outros equipamentos que também suportam a transição energética e que já tem uma carga tributária inferior às, às baterias. E também precisamos adequar a forma como a gente faz o planejamento uh, setorial e aí para considerar todos os requisitos, né, de não só de energia, mas de potência, flexibilidade e de forma a gente Conseguir deixar bem claro as necessidades aí, com mais granularidade horária é, para a gente realmente alocar as melhores tecnologias para os melhores usos. E aí, nessa linha, a gente também atua de pro, é, forma proativa nesse planejamento setorial. Então, nós temos aqui, por exemplo, uh, trouxe dois casos de PIDs que nós temos. Uh, o nessa linha o primeiro é o planejamento integrado e flexível nós estamos com parceria até com a PSR né, Barroso participa dessa é onde estamos desenvolvendo os modelos computacionais de simulação justamente para a gente conseguir inserir mais as tecnologias flexíveis é, e é, considerar todos os atributos necessários né, no planejamento nós temos também o PID capacidade de mercado para a expansão planejada é, que ele conta com simulação de cenários e de do mercado então falando de é, cadeia de suprimentos é, disponibilidade de mão de obra é, própria estrutura de licenciamento para avaliar o quanto que isso vai dar conta da, dos investimentos planejados para serem licitados então a gente dá um apoio, é uma forma de apoiar o Ministério de Minas e Energias, dando recomendações de ações que podem ser tomadas, ou até na própria cadência das licitações, para que não haja nenhum desequilíbrio importante aí. Então, e, e aí estamos desenvolvendo também uma metodologia para o monitoramento periódico é, por parte do regulador. Então, é, dessa forma. A gente pode antecipar as necessidades né, do sistema, do mercado, e planejar as melhores soluções. E aí, por fim, é, eu trouxe aqui alguns casos de a, inovação que a gente tem é, focados mais dentro de casa. Então, ganhos de competitividade, maior eficiência e mitigação de impacto ambiental, onde eu destaco, por exemplo, uma plataforma que a gente está desenvolvendo ainda, mas que já usamos no último leilão, que é busca automatizar e otimizar o planejamento, é, a elaboração dos projetos de linha de transmissão, quando a gente está se preparando para o leilão. Ah, temos também o ZACS, que é uma, uma plataforma para a comunicação entre operadores. É, que busca está focado na eficiência operacional, na coordenação é, e intervenções de manobras. É, ela utiliza blockchain para a segurança dos dados e nós vimos uma redução de praticamente metade do tempo do operador dos operadores ao telefone, isso confere mais qualidade também do, nessa comunicação porque evita mal-entendidos, né, são e deixa um rastro auditável eh, e 40% de redução no tempo de execução da manobra. Eh, essa plataforma está disponível também para outros agentes além da Isacetep, está tá sendo comercializada por meio do nosso parceiro uh, nesse projeto e por último, um caso excelente de intraempreendedorismo, que o Rui até fez a referência, foi, uh, contribuiu muito para a gente conseguir uma redução de praticamente 30% nas fugas de SF6 no ano passado quando a gente compara com o ano anterior, com 2021. Então isso internamente os nossos colaboradores desenvolveram e testaram uma série de dispositivos para fazer contenção do SF6, e, então, nós damos, como inovação, damos o suporte para eles e, e, inclusive, estamos agora num processo de obtenção de patente desses dispositivos que tiveram um resultado incrível, é, com evitando aí, 6 mil toneladas de CO2 equivalente no ano passado. Então, agora a gente vai ter um breve intervalo e depois o não vai mostrar para vocês como a gente... É, faz os projetos com disciplina na execução, desde a estruturação dos projetos até a entrega em operação. Obrigada. O estado de Minas Gerais. Um dos protagonistas na transição energética no Brasil acaba de receber mais uma grande obra da Isctepe. O projeto Triângulo Mineiro, com um investimento de mais de 500 milhões de reais, o empreendimento conta com 158 quilômetros de novas linhas de transmissão e a construção de novas subestações digitais, além da expansão da subestação de Nova Ponte. Juntas, as quatro subestações totalizam 1.600 MVA de potência, capazes de abastecer 350 mil residências. O projeto beneficia as cidades de Uberlândia, Nova Ponte, Araxá e Monte Alegre de Minas e impulsiona a transição energética no estado, pois amplia a possibilidade de instalação de novos ativos de geração de energia renovável na região. As quatro substações digitais foram desenvolvidas com o que há de mais moderno no setor e aumentam a confiabilidade e a robustez no fornecimento de energia, reforçam a segurança aos técnicos nas atividades de manutenção e são mais sustentáveis. Com o compromisso de gerar impacto social e ambiental positivos, a ISA-Cetep implementou tecnologias para reduzir a supressão da vegetação nativa. Desenvolveu atividades de proteção à biodiversidade e à fauna silvestre, além de promover a economia circular dos materiais utilizados na obra, dedicando-os para o fomento da economia local. Durante a obra, foram gerados aproximadamente 2 mil empregos, formando um time talentoso e competente, responsável por mais essa grande conquista. Sem transmissão, não há transição. Projeto Triângulo Mineiro. Mais uma entrega da Isa Cetep que contribui para a transição energética em todo o Brasil. O que você menos vê é o que mais cuidamos. Isa Cetep conexões que inspiram. Buen día a todos, buen día a todas. Yo soy Dairo Urrego, soy director de proyectos de ISACETEPI. Un um placer poder estar aquí con todos ustedes y e compartir cómo ISACETEPI estructura y e desenvolve los emprendimientos. Aquí. Como ustedes pueden ver, la ejecución de los proyectos es una de las principales alavancas del crecimiento de la compañía. A lo largo de, de la mi conversa, ustedes van a poder ver cómo aquí la estructuración y la ejecución de los proyectos reúne muchos de los temas que fueron tratados en las demás alavancas, tanto como innovación, en la parte de desenvolvimiento eh, rentable de los investimentos, vamos a poder ver cómo estructuramos y cómo ejecutamos y cómo conseguimos cumplir. Nos promesa de allí valor. Y e gustaría comenzar explicando para todos voséis cómo se Cetepi estructura las ofertas Ducapes para los leilados. Sí, aquí onde está comenzando todo. Primeramente, lo que nos hacemos una identificación y priorización de oportunidades. Esa priorización identificación es feita cedo. Conforme al planeamiento de la nos ya temos identificado cuáles podrían ser aquellos eh, proyectos que podrían ser de nuestro interés, trazando sinergias con nuestra infraestructura existente y e también con las demás infraestructuras que puede tener la región. Pero lo primero que hacemos en bueno, una identificación de esas oportunidades. Y ven importante aquí el concepto de comenzar con mucha antecedencia esa identificación. Después que tenemos identificadas aquellas oportunidades en las cuales enxergamos que podemos ser competitivos y traer sinergias para la compañía, definimos nuestra estrategia. a estrategia de qué? Da la estructuración y la estrategia para la construcción, porque son dos diferentes. Significa que hoy falamos va a ser un EPC, puede ser desagregado, puede tener una mistura vamos a comprar de esta forma, vamos a comprar de esta otra forma. Allí donde definimos cómo va a ser nuestra estrategia para ejecutar y estructurar. Cuando ya tenemos definida la estrategia, hacemos mucho. Y aquí cuando cuando hablamos de disciplina en la ejecución de los emprendimientos, hacemos una preingeniería muy muy detallada, ¿sí? para conseguir tirar gisgos, identificar cuáles son las mejores oportunidades para el desenvolvimiento de un proyecto, hacemos los estudios que precisamos, trazado, hacemos sondajes, visitas a campo con mucho detalle para los lotes que nos definimos como prioritarios, sí, por eso nos intentamos nos focar en aquellos eh, lotes que consideramos son atractivos. Aquí a pos de que hacemos esta parte de la preingeniería o estudios, que hacemos también con consultoras de primer nivel, hacemos una de rodadas de identificación y análisis de riesgos, Porque como ustedes saben, el tema de los riscos realmente es algo transversal. Más aquí cuando nos ya tenemos definida cuál es nuestra solución técnica, cuando tenemos definido cuál es aquel eh, trazado donde vamos... Eh, donde vamos a construir la línea, hacemos identificación de riesgos. Importante, yo es que sí mencionar aquí algunos dos puntos de la tecnología y de la innovación, como Silvia mencionó a poco. Aquí, cuando nos hacemos emprendedoría y de facto, ahora en los leilados que, que ganamos en junio, implementamos un diseño digital multivariable, fue aquel software que a Silvia mostró, donde ya conseguimos eh, hacer un trazado de la línea con mucha mayor certeza de lo que tendríamos que hacer, envolviendo diferentes capas técnicas para la definición de un trazado 8. A por Porgiso definimos su cronograma, es un cronograma bien, bien detallado, a un nivel prácticamente para construcción. En ese cronograma nos definimos cuáles podrían ser o no ser las anticipaciones que utería para la ejecución de un proyecto. Nos consideramos nuestra experiencia en otros emprendimientos, nos consideramos también los tiempos que la autoridad ambiental, que las demás concesionarias están tocando, y tomamos todo eso y definimos nuestro cronograma de implementación de un emprendimiento. Cuando ya tenemos definido a solución técnica, el plazo, y casi que más que en la secuencia de forma paralela, realmente nos hacemos todas las cotaciones que precisamos para ejecutar un emprendimiento. Y e eso puede terminar en la asignatura de contratos o ya en convenios preestablecidos. De fato, ahora para los leilones que nos ganamos, los contratos están todos asignados, predefinidos, desde la misma etapa de estructuración del emprendimiento. De esa forma, también conseguimos tirar riesgos eh, que podrían se materializar durante la ejecución del emprendimiento. Novamente, y yo soy muy insistente en esa parte, nova validación, valoración de los sí, porque vosé consigue a mayor certeza en la ejecución de proyectos si vosé identifica y consigue alocar la gestión un riesgo en la empresa, en la persona, en la área certa. ¿sí? No solo por identificar ya va a tener suceso, se identifica y toma las medidas para evitar que un riesgo se materialice. Y finalmente, aquí ya tenemos una oferta a nivel de CAPES, ya conformada, con una solución técnica definida, unas contratadas definidas, un cronograma definido, un flujo de desembolsos definidos, y ya nuestra área financiera y de negocios, ya entra todo en la modelaje para definir ya nuestra oferta que presentaríamos eh, en Aneur. Entonces, yo quería mencionar para ustedes cómo nos hacemos. Un um proceso muy, muy riguroso, muy responsable y e muy detallado. Y e nuevamente, con anticipación. De fato, nuestra metodología muestra que ten suceso, funciona. En em junio, como ustedes saben, conseguimos arrematar tres lotes, dos lotes mayores, de un um tamaño bien importante un lote un poquito menor, eh, el primer proyecto, lote 1, que llamamos internamente G-Cerra Dorada, es un emprendimiento entre los estados de Bahía y Minas, aproximadamente 1.100 kilómetros de línea, 500 kilovolts, circuito simple, eh, con un investimiento anero de orden G3B y para una RAP que obtendrá CETEPI de 283 millones. Tiene una estimativa de generación de empleos de más o menos 6 mil empleos. Lotesechi, Tateaya, un emprendimiento, línea de 500, circuito duplo, entre los estados de Minas y el Río de Janeiro. Allí estamos ya entrando, llegando a nuestro estado número 18, consolidando ainda más la presencia de ISACTEPI en el país todo una estimativa de 4.000 empleos, un CAPES base en el 2.3, y una RAPI que vamos a tener en ISAC de orden de 218.000 g reales Y un tercer emprendimiento es Agua vermelia es un emprendimiento que va a ser ejecutado en una subestación de ISAC -tepi. nos ya tenemos eh, a subestación, de facto tenemos una sinergia bien interesante. Es un emprendimiento que va a generar 303 empleos un capes de referencia anel 94 millones y una rapide 7,8 millones de reales anuales estos emprendimientos vais a sumar a los emprendimientos que nos ya tenemos en ejecución y aquí tomando las palabras de Luis Barroso que nos acompañó a poco Gran parte de este emprendimientos son para escorregar energía renovable no convencional de toda esta región para los polos de principal consumo. De fato, aquí tenemos un emprendimiento que ganamos el año pasado, que se llama Piraque. Actualmente el emprendimiento está en etapa de licenciamiento y esperamos comenzar la ejecución el próximo año, la construcción ya está en ejecución, sería la ejecución. Y ese es nuestro, nuestro proyecto de Piraque. Cerra Dorada, ya vos seis, como se pueden ver, está aquí. Piraque ten investimento, es que si esa eh, parte, Piraque ten parte en un estado de minas y parte en no un estado de Espíritu Santo. Y Tatiaia, ya falé entre Minas y, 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 y Río, Yacarandá, un proyecto que nos ganamos el año pasado. En este momento estamos en toda la etapa de desarrollo, de ingeniería y, uh, y comprado, compra no, la fabricación de dos equipamientos, porque como falé todo está comprado. granji, un emprendimiento que estamos desenvolviendo aquí, Nacida de Sao Paulo. Eh, faz parte de ANEL de 345 subterráneo. En este momento ya está en construcción el trecho subterráneo y el trecho aéreo. Minoano, que está aquí, en no el estado de Río Grande do Sur, también está en este momento en construcción. En julio eh, conseguimos la licencia ambiental para la construcción de las líneas. Las líneas ya comenzaron. Y nos expectativa de tener pronto este emprendimiento, máximo para noviembre del próximo año. Agua Vermelha ya falé, y de forma geral, ¿qué significa? Teríamos 2.700 kilómetros de líneas para construir, sumada, teríamos que sumar las líneas que estaríamos repotenciando en aquellos investimentos y refuerzos y mejorías, que como Rui falou, faz parte muy, muy relevante de nuestro portfolio. De esta forma, teríamos 7,1 mil MBA de capacidad adicional, 8 subestaciones, capes de referencia ANEL para estos investimentos 10,6 y una RAPI estimada en 972 millones de reales cuando los proyectos estén ya totalmente eh, terminados. Aquí, gustaría compartir con vosotros cómo ha tenido NOSA evolución. Un portfolio de investimentos. Aquí de este lado, yo quería mostrar para vocês cómo desde 2018, donde conseguimos ejecutar del orden de 386 millones de reales, hoy estamos ejecutando 2022 eh, prácticamente 2B. Vocês pueden podéis ver aquí que tenemos dividido nuestro portfolio entre los proyectos de leilados, Greenfield y los proyectos de refuerzos y mejorías. En no el caso de los proyectos G-refuerzos y mejorías, os podéis ver cómo vamos creciendo año a año, prácticamente duplicando a tener un nivel, por falar algo así como una velocidad y de crucero, del orden de un B. Estamos aquí. Los proyectos G-refuerzos y mejorías, y como Rui también mencionó que no es casualidad que estemos aquí, fais parte de la renovación que nos hacemos de los activos existentes. De facto, aquí en Bandeirantes nos estamos ejecutando en este momento parte de una renovación lado de 345. Nuestra expectativa de aquí para Frenchy es continuar ejecutando, como mencioné para ustedes del orden de 1, 1,1B. Eso representa que nos ya tenemos aproximadamente 5B millón, millones de reales ya aprobados por ANEL y estarían en ejecución y con expectativa de ainda ter más. Eso representa del orden G de 250 eh, proyectos. Solo como un dado adicional, en este momento, los proyectos G reforzos y mejorías, nos hemos movilizado cerca de 60 obras. O sea, 60 obras están en este momento ya movilizadas en las diferentes subestaciones de ISSTEPI. Y los proyectos de Leilao, esta es una curva estimada, dos investimentos que tendríamos con aquellos lotes. Que mencioné para vos seis anteriormente. Aquí ya para, para ir terminando Ixazetepi no solo estructura Ixazetepi estructura gana y construye conforme nuestro compromiso de facto Ixazetepi a un largo dos años dos proyectos energizados entre 2019 y 2023 ya fueron dos emprendimientos. Desde 2019 hasta 2023, energizamos. 2019, Itapura Bayerú, que produce una receita para compañía G13,5 bilones. NU no 2020, Itaqueré, un proyecto interesante con síncrono cuando hablamos de tecnologías diferentes. Tivalli, una receita de 21. Aguapeí, P.I. 2021. Itapura Lorena, Itapura Lorena. Cuando a Silvia faló de su primera subestación digital aquí en Brasil, fue este emprendimiento, en la Subestación Lorena, trayendo una nueva tecnología implementada aquí eh, para nuestro emprendimiento en Brasil. En 2022 fue un año de muchos, muchos proyectos ya terminados. Tenemos Tres Lagoas, sí, tenemos el proyecto de Vigo un um proyecto también muy muy interesante, un proyecto de cabo submarino, un mayor cabo submarino de Sudamérica, está conectando a Ilia de Florianópolis con un continente. Nos hicimos eso, y ya el emprendimiento está pronto, está funcionando. Conseguimos ya desde el año pasado y más tres emprendimientos bien importantes en tamaño que trabajamos en conjunto con Ataesa, 50% Ataesa, 50% CTEP. Ficaron prontos los tres emprendimientos durante el año pasado. Este año ya conseguimos energizar más dos emprendimientos. Por eso en aquella eh, eh, diapositiva anterior ya no estaban, porque conseguimos energizar. Recién energizamos Itaúna, estamos en la última parte de comisionamiento de este emprendimiento. Prácticamente eh, debe estar pronto de aquí a un mes. La última parte de ese comisionamiento más un emprendimiento está Funcionando. Y un proyecto G, Triángulo Mineiro, que fais parte de aquel gran desenvolvimiento de líneas no estado de minas para escorregar gran parte de la generación renovable no convencional. Con esto, nos teríamos ya un, portfolio, eh, perdón, un nivel de investimento feito del orden de 3,8 bi y una rápida de 644 mil millones de reales que traducimos para la compañía con una anticipación media de todos los emprendimientos de referencia de 7 meses, meses y 37% de eficiencia media con respecto a UCAPS. Eso es lo que quería compartir aquí con vosotros. He doy la palabra ahora para Claudio, nuestro director regulatorio. Él va a nos contar cómo él hace la gestión regulatoria en ISAC-TEPI para que... Con todo esto que nos estamos haciendo, realmente consigamos traer a Rapi y a Promesa de Valor que acompaña Face. Muito obrigado. Gracias, Daino. Buen día a todos, soy Claudio Domingo Arena, director de gestión de la regulación de ISACTEP. Rui presentó un slide mostrando que 45% de los ingresos a CETEP provienen de un contrato renovado. Y este contrato renovado está pasando por un proceso de revisión tarifaria periódica. Entonces, hoy vamos a presentar los principales componentes de valor y los diferenciales de CETEP en este proceso de revisión tarifaria. Eh, primeramente, gustaría comentar que revisión tarifaria, todo contrato de transmisión pasa por proceso de revisión tarifaria. Contratos licitados eh, tienen un proceso bien simple, digamos, solo corrección monetaria y algún parámetro regulatorio relacionado al costo de capital. Ya un contrato renovado tiene un grande desafío, porque todos los componentes pasan por revisión. Entonces, a gente va a dividir la presentación. ya mostré aquí en cinco componentes principales de nuestra tarifa: du contrato tipo 1 do 0.59, base remuneración regulatoria, costos de operación y manutención, happy mejoría, walky que es el costo de remuneración de nuestro capital. Y e otros, que ahí vamos a entrar en algunos detalles de costos, son menores, menos de 2% de nuestra receita en costos administrativos y otras receitas. Pasando aquí para el primer componente tarifario, que es el principal de nuestra receita, 1.4 billones de reais aproximadamente, ese costo de reconocimiento tarifario y reintegración de nuestro capital. Los eh, investimentos realizados entre ciclos tarifarios son reconocidos por un precio medio, no son reconocidos pelo custo real utilizado. A Neo trae una competición de mercado definiendo un precio medio. Cuando a gente fala de precio medio, se entiende que va a tener empresas que ejecutan un costo más eficiente y empresas que no consiguen ejecutar un valor do banco de precios por lo tanto esas empresas tienen una pérdida real de sus inversiones, vez más que un reconocimiento es parcial. A buena noticia y un diferenciado de Acetepi es que Acetepi consigue ejecutar su capex con excelencia y en un costo bastante inferior a un reconocido en un proceso tarifario o banco de precios referenciado. A modo de ejemplo, a gente trae su primer ciclo de revisión tarifaria ACTEPI investió en valor contable actualizado 1.6 billones de reais. Aquí todos los valores están en la data base de de 23 para poder ser comparables. Y en un reconocimiento tarifario, en el proceso de revisión tarifaria de 2018, actp tiene un reconocimiento 2.1 billones de reais. Eso significa que nuestra cartera tuvo una eficiencia de 32%. O sea, se tiene 32% de reconocimiento acima del valor realmente investido. Ese es un premio que aneuda da para empresas eficientes. Porque esas empresas eficientes terminan empujando a otras empresas a buscar eficiencia y ANEU va capturando a cada ciclo tarifario. Entonces, el premio de CETEPI ser empresas más eficientes en construcción es 32%. Para esta revisión tarifaria, ACTP invirtió entre el año 18 y e 2022 1.3 billones de reais, Ainda eso está en discusión, la revisión tarifaria 2023 fue postergada para 2024, entonces hoy se están discutiendo, existe una consulta pública en em Aberto, donde estamos discutiendo las regras de aplicación de ese banco y precios, las definiciones, pero a expectativa nuestra es que va a gente vai continuar. Tendo un premio significativo a nuestra eficiencia. En nuestro patamar entendemos que estaría bien perto de eso o superior a 30%, más como referencia, indo a esos valores no están definidos. Mas sí, a gente sabe que executa con, con relación al banco de precio. Y una ventaja competitiva que aparece aquí para nuestro futuro fue presentado pelo Dairon. Él falou de una cartera de inversiones, refuerzos y e mejorías superior a 5 billones de reais, investimentos que ya están autorizados, están en em fase de ejecución. para 2028, nuestros refuerzos reforço, eh, y e mejorías crecen do patamar de un bilhão, un BI300, para 5 billones de reais y e continuaremos siendo una empresa benchmarking en em custo de construcción y e a nuestra expectativa es continuar teniendo esos premios a eficiencia que la regulación permite. El segundo componente tarifario en orden de relevancia es la cobertura de costos de operación y manutención. Aquí estamos hablando una faixa de 800 millones anuales ¿no? de cobertura na tarifa. Aquí nuevamente Aneo no reconoce el custo real, Aneo reconoce el custo eficiente. Él utiliza técnicas de benchmarking para determinar una curva de eficiencia media sectorial, ¿no? una frontera de eficiencia donde Empresas que están acima de la eficiencia media tienen un premio a eficiencia y las empresas que están abajo de la frontera de eficiencia no van a tener a totalidad de sus costos de operación y manutención reconocidos. A buena noticia es que a CTP es el benchmarking del sector. a 10 años, desde 2013, CTP es la empresa con los costos más eficientes en el sector de transmisión. Entonces, desde 2013, a CTP cobra un um premio de eficiencia sobre el costo real practicado. En consulta pública que está en abierto, eh, ANEO presenta un um primer cálculo para revisión tarifaria ahora de 23, que va a ser válido para 23 a 28 donde hace TPS Benchmarking nuevamente de custo de operación y manutención y el premio a eficiencia llega a 17%, o sea, a gente tendría un reconocimiento de 117% del costo real de OEM. Ese es más un premio y una oportunidad que aparece en los contratos renovados. ¿no? Estas oportunidades de premio a eficiencia banco y precio, de premio de OEM no aparecen en los contratos licitados y e aquí este diferenciado de ACETEPI y possuir un contrato renovado, muy bien gerenciado. Aquí también, a partir de este ciclo, ¿no? va a aplicar el factor X, eso no era aplicado en el sector hasta este el momento. El factor X es un factor que captura el ganho de productividad entre ciclo tarifario. Entonces, ¿cómo, cómo es aplicado? Usted si una rápido total, donde tiene... O reconhecimento do custo do archivo, a remuneración y e a reintegración, que es ajustado anualmente por IPCA. En No caso de OIM, você faz o ajuste por IPCA y e desconta o fator X, que sería o ganho de y que você debería procurar no mercado. Ou seja, nos incentiva, nos obliga a coger siempre na búsqueda de eh, eficiencia de custos. Esse fator X já foi definido, é 0.812 e ele é válido até 2028. Aqui, outros temas: os dois principais fatores e componentes tarifários é base, remuneração e OIM. Aqui a gente vai entrar em outros que são de menos relevância, mas também são importantes para a saúde financeira da companhia. Nossa receita. Aneu incluye una happy melhoria. Happy melhoria es una anuidade regulatoria para cubrir la remuneración entre ciclo tarifario de las mejorías realizadas. Mejorías a gente ejecuta y presenta cada cinco años para el regulador para que él establezca una receta definitiva. Só que en el período entre ciclos, él le da un valor para no provocar un descasamiento, porque toda mejoría tiene derecho de reconocimiento tarifario a partir de su entrada en operación. Entonces, la receta que Aneo estableció en 2018 cubrió perfectamente los investimentos realizados a aquel de 1.3 billones de Reales. Eh, en la consulta pública actual, Aneo, como vio que, que ese cálculo cubrió adecuadamente, no está trazando ninguna alternativa de mudar ese cálculo. La gente está discutiendo que debe se olear el futuro y no el pasado para establecer esa happy melhoria porque como vimos, nuestro, nuestro patamar de investimento aumenta mucho en los próximos años. Pero aquí destaco siempre que mejorías es un diferencial competitivo, permite un crecimiento orgánico de la compañía, ¿no? aumentar la receta a través de la renovación de los archivos. La renovación de los archivos siempre responde a una necesidad técnica. O Barroso también presentó eso como oportunidad ¿no? de hablar, eh, la HEDI necesita ser renovada. Entonces, você tiene un um aumento para los próximos años en eh, mejorías en las empresas renovadas. Otro parámetro importante que he discutido en no el proceso de revisión tarifaria es el WOC regulatorio. la talla remuneración que será aplicada para. Disculpa que pasé aquí, forma dejada. talla de remuneración que será aplicada para remunerar los investimentos realizados. El WOC regulatorio en no primer ciclo de revisión tarifaria 2018 fue de 17,71. Ese valor fue aplicado hasta 2023 para remunerar toda la base de activos de la compañía. A Neo calcula ese wokie de forma anual, o que importa ese wokie en los procesos de revisión tarifaria. El entre ciclos solo sirve para cálculo de receita provisoria en nuevos refuerzos autorizados en no proceso de revisión tarifaria de 2023, el WOC ya está definido, es 7.26, tiene una reducción de medio punto, eh, que especialmente se explica por una reducción del beta americano. Eh, mas aquí lo que quiero destacar del WOC regulatorio es que a NEO está manteniendo a metodología de cálculo, es una metodología que evita... ter um walk volátil ele usa janela de dados muito longas então a gente tem certa estabilidade no walkie. e 726 será aplicado então até o ano 2028 aqui o último a gente chamou outros tem uma série de outros componentes tarifários que passam por revisão também eh, no processo da RTP. Eh, aquí solo voy a destacar dos principales, que es custo costo administrativo, a compañía también es eficiente frente al costo regulatorio reconocido, o sea, a gente consigue rodar a compañía eh, con cobertura total do custo vía tarifa, eh, a neutrón, una innovación, una buena noticia aquí para, para este ciclo tarifario, donde él reconoce un costo extra administrativo cada vez que le autoriza un refuerzo. eso va a traer un impacto de un millón positivo para y especialmente para los contratos renovados, eh, licitados. Y después también en el proceso de revisión tarifaria, ANEU tiene el tratamiento de otras recetas, donde ANEU verifica cuáles son los faturamentos realizados en prestación de servicio, aluguéis, compartir de HEDI, y tiene un proceso de captura tarifaria para modicidad. Aquí ANEU está manteniendo la misma metodología. A tiene un um patamar de 18 millones de reais aproximadamente de otras receitas y una captura de 3 millones que va para modicidad y tarifaria. Bueno, aquí pasamos por los principales componentes. hicimos un overview sobre el proceso de revisión tarifaria. Espero poder haber contribuido en la identificación de cuáles son los diferenciais competitivos que y tiene por possuir este contrato renovado y por tener una excelente gestión tanto en la ejecución do capes que nos permite ter un premio por la eficiencia, un premio que es realmente significativo, você tener 30, 32 de reconocimiento acima del custo pago, eh, tanto como eficiencia en custos de operación y manutención que también nos permite a más de 10 años recibir un premio y pelo el acompañamiento riguroso que a gente de la regulación con contribuciones proactivas para tentar siempre un justo reconocimiento eh, por nuestro trabajo, por nuestros investimentos. Ahora entramos en el último capítulo, donde a gente va a ver cómo todos estos diferenciales competitivos que, que conversamos contribuyen para la generación de valor sustentable. Chamo a Carissa, directora ejecutiva financiero, en relación con los investidores, para seguir con la presentación. Cariza, por favor. Obrigada, Cláudio, pela aula regulatória, como sempre. Bom dia a todos e todas. Para quem não me conhece, eu sou Cariza Cristal, CFO da ISA É muito gratificante sempre poder falar em algo que você acredita de verdade. E nessa manhã a gente está tendo a oportunidade aqui como executivos da companhia de falar da estratégia da Isacetep, que é algo que nós acreditamos e é uma oportunidade muito especial. A gente ouviu aqui, né, até agora, falar das alavancas de valor. O Rui, a Silvia, o Cláudio, o Dairo trouxeram essas alavancas de valor. E eu vou mostrar aqui como elas se materializam em geração de valor e rentabilidade para a companhia. E não tem como falar disso sem falar de receita. A receita dos nossos projetos e como é a responsabilidade da companhia na alocação dessas receitas. Para tentar sempre equilíbrio e garantir longevidade e rentabilidade para o nosso negócio. A gente falou aqui bastante sobre as licitadas, né? que são as receitas oriundas dos nossos projetos de leilão. Que tem hoje nos garantem uma TIR de dois dígitos, um retorno para de dois dígitos. Nós investimos nessas, nesses projetos, nos últimos três anos, aproximadamente 3 bilhões. E vamos investir ainda, como foi comentado aqui, 10 bilhões nos próximos anos, até 2028. Isso nos vai garantir uma RAP de aproximadamente 1 bilhão. E, muito mais que isso, garante longevidade para o nosso negócio. Cada vez que a gente ganha uma nova concessão, a gente amplia um pouco mais a vida da companhia, lembrando que as concessões têm prazos finitos. Quando a gente vai falar em reforços e melhorias, que temos aqui uma rentabilidade excelente, uma relação RAP Capex entre 17, 12 e 17%, que, como o Cláudio bem comentou, é uma, um diferencial. Que poucas companhias e poucos players no setor têm. Somente as empresas que têm contratos renovados têm o direito de fazer reforços e melhorias com reconhecimento de uma receita adicional, que é a nossa RAP. Isso maximi maximiza a rentabilidade da companhia. Nos últimos anos, nós investimos neste tipo de, de negócio um, um bi e meio, mais ou menos. E vamos investir ainda 5 bilhões. Nos próximos, nos próximos anos, que vai gerar uma RAP adicional para a companhia entre 600 e 850 milhões. Como o Rui mostrou logo no comecinho, aqui a gente tem um equilíbrio muito grande. Atualmente, a gente está na receita... Tinha uma mandala ali no canto da apresentação, onde a gente tem 55% da nossa receita atual em licitadas e 45% em reforços e melhorias. Mas não adianta nada eu falar de muita receita se eu não tiver uma gestão responsável dos custos da companhia. E é isso que a gente vem mostrando. A companhia tem um forte compromisso na disciplina e gestão dos custos. Olhando esse gráfico, nós vamos ter aqui nas barras azuis o custo, os custos fixos e despesas fixas da companhia ao longo dos últimos anos. E na linha pontilhada, no azul claro, é a relação Desta, deste custo em relação à nossa receita operacional. O que, que nós chamamos de receita operacional? A receita ex-RBC. Excluímos daqui o RBC porque ele é uma receita, um valor recebido relacionado à renovação da concessão que não guarda uma relação direta com os custos da companhia. Quando nós olhamos esse gráfico, é impressionante dizer que a nosso custo médio, o nosso custo cresceu em média 2,9% enquanto que o IPCA no mesmo período cresceu 6,1%. E não precisei muito longe para ver o quanto essa rentabilidade nos gera de valor. Temos sido com isso benchmark do setor nos últimos anos. E ainda mais, se você olhar aqui o ano de 2019, a gente os custos da companhia representavam 46% da receita. Hoje representam só 36% ao final de 22. Mas se a gente voltar e essa gente vem buscando essa eficiência todos os dias, em junho agora, quando nós divulgamos os nossos resultados, esse custo que representava 36% da receita da companhia hoje está representando só 32. Essa eficiência é, é, é conseguida como? com muita responsabilidade, uma gestão eficiente e ganho de escala. A cada novo projeto que a gente obtém, conseguimos maximizar mais ainda a nossa operação. Crescimento com rentabilidade forte. Gestão dos custos de forma muito responsável. Trazem para a companhia melhores resultados. Resultados mais equilibrados, que traduzem em melhor desempenho para a ação. Quando olhamos aqui no gráfico, podemos perceber que aqui, saindo de uma base 100, as ações da companhia nos últimos 10 anos valorizaram 207%, o dobro do que valorizou o Ibovespa. A companhia também pagou, nos últimos 10 anos, R$ 15,00 de ação por, por provento, de proventos, perdão, de proventos por ação. Se a gente fizer a conta, quer dizer que a companhia, nos últimos dez anos, distribuiu aproximadamente 9 bilhões em proventos. E aí, para ficar, acho que, mais material né, e mais visual, para podemos entender ainda melhor, Trouxemos aqui um exemplo. Se uma pessoa tivesse investido na companhia mil reais há dez anos atrás e mantido seus investimentos nesses dez anos, reinvestindo também os proventos que ele recebeu, ele teria mais que quadriplicado o seu investimento. Chegando em quatro, quatro, quase cinco vezes o que ele investiu. Ao passo que se tivesse feito esse mesmo investimento no CDI, não teria chegado nem a triplicar teria chegado a duas vezes e meia esse cálculo nos dá uma rentabilidade média anual da companhia de 18,5% que é muito superior tanto aos índices de Bovespa, CDI e IPCA e até mesmo dos pares se considerado a mesma metodologia de reinvestimento dos proventos recebidos ao longo do tempo Com essa fala, o que, que mostra aqui? Que, que criar valor é muito diferente de um CDB. Né? A gente ouve muitas vezes que a companhia, que transmissão é um CDB, uma commodity. A gente está vendo aqui que a companhia gerou muito mais valor do que qualquer tipo de investimento. Mas isso não é para qualquer um. Isso é para um alguém que conhece o negócio, que sabe investir e que faz isso com excelência, que inova todos os dias, que cresce com rentabilidade, que tem responsabilidade e excelência na execução de todos os seus projetos e que antecipa e influencia o regulador. Essa é a diferença da Isacetep. Eu gostaria que vocês no dia de hoje saíssem aqui com uma Mensagem principal, que é equilíbrio no tripé de crescimento, forte rentabilidade e longevidade. Isso pautado num alicerce de governança e sustentabilidade. Agradeço aqui hoje esse espaço por vocês estarem aqui com a gente e fazer a apresentação da nossa geração de valor. E também da estratégia da companhia, e chamo o Bruno, que vai fazer a intermediação aqui, a mediação, perdão, da, das perguntas e respostas. Obrigada. Bom, pessoal, obrigado pela, pela audiência. É, só para confirmar, a gente está com mais de 500 pessoas acompanhando a gente online nas transmissões. E agora a gente vai dar início à sessão de perguntas e respostas. Então, com isso, eu chamo agora ao palco os diretores pra, pra, que participaram do evento, fizeram as apresentações para participar da ação de perguntas e respostas. E lembrando que quem estiver aqui presencialmente, caso queira fazer alguma pergunta, basta levantar a mão e sinalizar para as nossas assistentes, que elas levarão o microfone até vocês. Peço apenas que se levantem e se identifiquem ao fazer a pergunta. E também, lembrando ao pessoal que está acompanhando de casa pela plataforma oficial do evento, você pode fazer perguntas pelo botão Q&A, pelo botão de perguntas e respostas que tem na plataforma. Também peço apenas que se identifiquem ao fazer as suas perguntas. Acho que mais uns minutinhos a gente está se acomodando aqui, os diretores estão se acomodando e a gente já vai começar a sessão, da início da sessão de perguntas e respostas. Pessoal, apenas começando aqui um comentário que nós recebemos pela plataforma, que eu achei muito legal para a gente compartilhar. Nós recebemos uma, uma mensagem agradecendo a nossa proximidade com os demais países latino-americanos pela nossa acionista controladora ISA. Então o comentário foi o seguinte: bom dia, somente agradecer pela proximidade ao fazer o CETEP Day online aberto ao mundo. Caro saludo desde Lima, Peru, Marco Antônio Delgado Zarzosa. Tem uma pergunta ali? Alô. Opa. Tudo bem? Bom dia. É, obrigado pelo evento. É João Pimentel do BTG. Eu tenho uma pergunta. É, no começo da apresentação, vocês comentaram sobre o potencial de baterias, é, inclusive no próximo leilão de reserva de capacidade, que ninguém sabe se vai ser em 24, se vai ser em 25, ainda está meio que sob discussão. Eu queria entender um pouco do que, que vocês enxergam que é potencial dessa fonte no leilão. O que, que é tamanho de mercado para esse leilão e quão competitiva ela é versus outras fontes, é, inclusive, é, num evento de que ela tem que competir entre todas as fontes, né? porque o que a gente tem ouvido também é que potencialmente o governo ele vai fazer essa segregação, vai separar um pedaço para a bateria, um pedaço para a biomassa, um pedaço para não sei o quê. Então, só queria ouvir um pouco da visão de vocês sobre o potencial de bateria para esse próximo leilão. Obrigado. Legal. Acho que eu bom é, eu começo a responder se quiser complementar depois dá não ficar à vontade mas eu acho que o potencial da bateria para o próximo leilão vai depender muito daquela questão do como os requisitos sistêmicos vão ser definidos né? então a gente enxerga que bateria é, funciona muito bem num, numa janela uma necessidade de até quatro horas. Então, para é, necessidade de acionamento superior a isso, a térmica seria mais apropriado. Agora, para períodos curtos, uma ponta de duas horas, três horas, assim, é, a bateria tem uma vantagem de ter aquela resposta mais rápida ainda do que uma térmica. Né? Então, é, a gente precisa capturar essas nuances na, na definição do produto do leilão para ter essa segregação, né? Para ter essa, para aproveitar o melhor de cada tecnologia. Agora, tamanho de mercado é difícil dizer, porque aí eu acho que essa é a demanda que tem que surgir aí do planejamento setorial, né? Então, acho que está muito a metodologia tendo que evoluir para contemplar esses aspectos que antes não não tinham, né? Então, acho que a gente tem que esperar um pouco para ver como é que vai vir isso. Bom dia, obrigado pelo evento, pessoal. O Vitor do JP Morgan. Queria fazer uma pergunta sobre funding, né? Vocês têm 15 bid capex para fazer nos próximos cinco anos é, e, mesmo assumindo uma alavancagem alta, né, dos projetos, ainda assim é um, é um volume de equity relevante a ser despendido ali. Então, eu queria saber como é que funciona o funding para essa conta fechar e quais têm sido as alternativas de produto, o BNDES, Debentry, etc. Eu não sei se está funcionando sim é, então realmente a gente tem 15 bilhões de investimento aí no, no para frente né mas tem que lembrar que esses 15 bilhões são investimentos espaçados né e acho que é importante até comentar aqui que mesmo né, nessa último leilão onde a gente teve a felicidade de ser o ganhador também do lote 1, a gente fez uma análise muito responsável do, do funding né da nossa capacidade de execução tanto do ponto de vista operacional, como do ponto de vista financeiro. Né? E a gente decidiu até desplazar um pouquinho, né? é, espaçar um pouquinho a execução, para que realmente a gente tenha um encaixe, tanto do ponto de vista de alavancagem, como também na nossa capacidade operacional. Então, isso aí acho que é importante dizer. A gente fala de 15 bi aí até 2028, e hoje a gente tem uma tranquilidade na nossa alavancagem. A companhia fechou o segundo semestre com uma alavancagem de 2,68, né, dívida líquida e de E aí, quando a gente olha para frente, a gente pretende manter uma alavancagem ainda saudável, obviamente isso vai subir com o passar do tempo. E, a, e as, as percepções que a gente tem de funding, de onde buscar, é o que a gente tem feito hoje, o que a gente fez nas modelagens. Né? Sempre olhando a cada momento o que está mais interessante no mercado. Mas, de forma geral, a gente segue sempre com debêntures incentivadas, né, que dá mais longevidade, e BNDES, quando ele se mostra atrativo também. Bom, tem uma pergunta aqui online do Cássio Guerra. E eu vou juntar depois com uma pergunta do Tomás Gonzalez, do, do Scotiabank. É, o Cássio pergunta, ele pede para vocês explicarem de uma forma simples no que consiste a receita de RBSE, que vem sendo tão falada e alterada nos últimos anos. Já o Tomás Gonzalez, do Scotiabank, ele pergunta, em complemento à, à, à pergunta do Cássio, se existe algum risco na perda de remuneração do RBC. Bom, bueno, obrigado pela pergunta. Primeiro, o que o RBC de uma forma simples? Não é tão simples, mas... É, depois da renovação da concessão, entre o ano 13 e 17... A gente no recebeu remuneración de investimentos porque se tenía una idea que el valor residual sería indemnizado. En em 2016, por decisión del ministerio, se decide que ese valor de valor residual en la época de renovación no sería indemnizado y e que eso pasaría a compor una base de remuneración con derecho a receita. A partir de ahí, fica un vacío de un período 13 a 17 que a gente no veo receita. Entonces, el RBC es una recomposición tarifaria del periodo que no recebemos de 13 a 16. Ese valor eh, teve una discusión judicial que terminó en em 2020. En em 2021 tivemos una decisión en em segunda instancia definitiva da ANEO, reconociendo eh, a integralidad del valor debido que va hasta 2028. Eh, teve algunos consumidores, algunos usuarios del sistema. que estão discutindo eh, a conta, né, a forma de, de como foi feito esse cálculo, mas por enquanto está valendo a decisão da anel de 2021, que foi uma decisão definitiva, eh, e a gente está cobrando essas parcelas eh, no nível de um B 450 agora, a partir de 2023, e vai até 2028. Obrigado, Pójão. Parabéns pelo evento, Rafael do Banco do Brasil. Eu fiquei curioso em relação ao que a Silvia Wada apresentou lá das novas tecnologias das subestações, as digitais e 4.0. Eu queria só perguntar assim, a diferença de custo de construção, capex e opex, também de operação, em relação às subestações é, tradicionais, se capex é muito maior e, e tem economia no opex? E uma segunda pergunta, até para saber o quão relevante é essa primeira: dos 15 bi que tem de CAPEX para frente, qual o percentual que é dedicado a só as linhas, né, torres e cabos, e o quanto que seria para as subestações? Obrigado. Alô. Obrigado, Rafael. Eh, quando nós definimos, se vamos eh, pela tecnologia digital, como vimos aqui, fazemos o total cost, Sim. Sí? tanto da la construcción como OIM. Por en cuanto lo que estamos encontrando, y depende de la aplicación, porque no siempre es de esa forma, por en cuanto estamos encontrando que está muy parecido una con una, dependiendo de la aplicación, ¿qué significa eso? Puede ser que para una subestación nueva sea realmente mejor implementar una subestación digital, Más si usted está haciendo una renovación, puede a conta no fechar, por en cuanto. ¿Por qué? Porque esa tecnología es más costosa en este momento. Con el pasar del tiempo y usted está considerando, como falou Silvia, el costo de, de, de cabo de cobre. Si ten que descontar eso. O está también eh, descontando a menor área que usted tenía que tener porque la infraestructura va a ser menor. Todo eso está contabilizado. Además, la parte operativa. Sí, aparte de OIM también consideramos. Y cuando hacemos todo eso, ten aplicaciones que da. Tiene aplicaciones que no da. Sí. Entonces depende mucho de, de cuál sería la aplicación. Y la segunda pregunta, usted faló, de aquellos 15,6, ¿cuánto es más o menos líneas y cuánto subestaciones? Hum, yo no tendría que dar exacto, Más en aquellos leilados podría ser en torno de eh, 65, 35, más voltado a las líneas, porque tiene emprendimientos que tienen mucha subestación, más tiene otros que no. No caso de Serra Dourada, tem três subestações novas. Sim, mas Itatéia tensou uma. Então a conta não é tão, tão assim, mas fazendo mais ou menos 60, 40, 65, 35, poderia ser. Obrigado. Se permite, Daron? Eu, eu queria trazer, na tua resposta, e aproveitando a sua pergunta, um conceito que, para mim, ficou muito claro no último leilão. Quem acompanhou o leilão na última, no último. É, em junho, na B3. É, a gente viu ali uma competição de empresas sérias que conhecem o que é construir uma linha de transmissão e um sistema de prestações disputando por pontos percentuais. Se fosse uma corrida de Fórmula 1, eu diria que era por milésimos de segundo. E é exatamente nesse tipo de competição que esse conhecimento que o Dayron apresentou e que o Silvio apresentou, que ele se manifesta e que ele faz com que a Isacetep esteja em alguns casos, um pouco na frente dos concorrentes, permitindo que a gente continue crescendo e gerando valor. Bom, acho que tem uma outra pergunta aqui do Tomás Gonzalez, em complemento à pergunta do Vitor Burke, que fez aqui do JP Morgan. né? Ele, O Vitor perguntou sobre a alavancagem, como vai ficar com esse pipeline de investimentos que temos. E a pergunta do, do Tomás, ele se refere a, com esse cronograma de investimentos, como fica a nossa prática de proventos daqui em diante? Acho que é importante reafirmar aqui que a prática, nós não temos nenhum plano de alterar a atual prática de proventos da companhia. Hoje a prática de proventos da companhia é de 75% do resultado líquido regulatório. Né? E aí, e é, a gente entende que isso vai se manter, e não tem motivo nenhum para a gente estar tá revisando esse nesse momento. Ainda que a companhia, em algum momento, possa até estar tá um pouquinho superior à alavancagem, de três vezes dívida líquida e debidar, a companhia entende que, como já aconteceu no passado, é possível manter a prática de dividendos. Bom dia a todos, Vitor Souza, Genial Investimentos. É, uma das dúvidas que eu tenho, um dos temas que estavam muito quentes ali, principalmente no ano passado, no final do ano passado, dizia, dizia respeito à evolução dos custos de materiais e de commodities para uh, o desenvolvimento das linhas, das subestações, etc. Então, sempre que os sell sides, né, e eu faço parte deles, é, faziam ali os cálculos para a gente ver os retornos é, linha a linha no momento do leilão acabava a gente, a gente partia do princípio que existia é, um nível de eficiência em relação àquilo que era apresentado é, pela ANEL. Aí, voltando ao início da pergunta, é, à medida que os preços evoluíram, é, a gente via que, às vezes, o, o, a eficiência que a gente trabalhava antes para saber se um, se um lote era viável ou não, ele naturalmente mudou. Né? Então, assim pelo menos de acordo com as minhas contas. Quando a gente colocava ali um, um, uma eficiência de 20%, 30%, a gente acabava vendo valor nos deságios que eram oferecidos. Eu queria saber é, como esse tema evoluiu né, nos últimos seis meses, oito meses, é, olhando principalmente o que a ANEL vê em termos de banco de preço né, para, para, para o desenvolvimento de projetos. Bom, é, pensando num. Então, nos últimos seis meses, oito meses, a gente, quando entra no leilão, a gente já entra com contratos, a grande maioria já fechados. Então, aí a gente tem uma, a gente vê toda a composição do capex em termos de que é a indexação, né? Então, se é inflação, se é exposição a commodities, etc. Aquilo que é inflação, quer dizer, se o mercado evoluiu, está com risco do fornecedor, né? Uh, em relação a outras coisas que a gente não consegue ter esse tipo de negociação, a gente faz eh, ou hedge no caso de instrumentos que tem, estão disponíveis né, para isso, ou então a gente faz algumas, como se fosse contingências, com base em comportamento estatístico, histórico, a gente vê o que, que pode ser uma, uma, uma é, variância né, que é razoável dentro de cenários que a gente considera. Uh, vai uma probabilidade que ficamos confortáveis e a gente incorpora isso como ah, contingências então a gente tem como acomodar esse tipo de coisa eh, variações então não vislumbramos assim nenhuma nenhum impacto em rentabilidade nesse último período eh, de seis meses oito meses só para Alô. só para complementar o que Silvia falou Eh, de facto, lo que nos percibimos en este último leilado era que un mercado, dos materiales, mesma mano de obra estaba un poco más tranquilo de lo que se podía percibir en anteriores leilados. ¿sí? De todas formas, todo eso está recolido ya en el caso de negocio, haciendo los hedges correspondientes, y era bien importante lo que Silvia falou: los contratos ya fechados sí, e indexados normalmente a un mes muy PCA, Eso ya tira un riesgo importante. Sobre lo que vos falou faló sobre banco de precios y, y si algo me complementa Claudio, eh, efectivamente, nos estamos viendo que hoy en día un banco de precios eh, no está siguiendo por en cuanto, porque ainda la revisión tarifaria no fue feita, ¿sí? eh, no está acompañando exactamente un incremento que tiene muy todos dos bens y a construcción. Eso está siendo revisado y nos achamos que aquí a poco tendría que ser ya un valor un poco más. Parecido, porque va acrésimo, yo creo que en no último tiempo fue mayor do lo que tuvo el banco de precios. Un um complemento en em función de esa observación de que el mercado se afastó un um poco del banco de precios actual. Eh, a gente está propondo, está abriendo, ya escribió en em junio, un um PID para desarrollo, una herramienta que permita a Neo eh, tener una actualización de ese banco de precios. Muito mais alinhado com o mercado, muito mais rápida. Né? A última atualização foi feita em 2018, então a gente entende que para o próximo ciclo de revisão tarifária, onde vai ser aplicado o banco de preço para o reconhecimento dos investimentos que estamos realizando, já o banco de preço será outro que vai ter eh, este diferencial de mercado já capturado e transferido aos valores do banco de preço. Eu queria complementar uma coisa, acho que vale a pena. Você tem razão. A gente teve uma inflação importante no começo de 20 por conta do Covid, onde o preço das commodities teve uma, uma, uma ruptura do que era comum. Isso gerou um estresse em todos os projetos que tinham sido ganhos antes daquele momento e estavam em execução. E eu fico muito feliz de ver que a gente conseguiu entregar aqueles projetos. E dar apresentou a lista de todos os projetos que foram entregues. E mesmo passando por esse estresse. Grandes negociações com fornecedores, discussões para que a gente conseguisse ser o mais eficiente possível e compensar eventuais variações de custo, com rentabilidades bem interessantes, que foi o que o Dário apresentou. E os projetos que a gente tem hoje em execução já são projetos que nasceram depois dessa mudança de patamar de preço, que, e, portanto, já estão considerados no nosso caso de negócio. Acho que vale a pena ter isso claro. É, além da gestão de contratos e redes que foram comentados pelo Daire para a Silvia. Muito obrigado e obrigado, agradecer também o fato de você já divulgar as premissas depois dos lotes vencidos, né? Como foi agora do, do lote um, acho que facilita muito a nossa vida. <laughs> obrigado. Que okay. estamos juntos. Bom, tem uma pergunta aqui que a gente recebeu de um acionista pessoa física. E ele quer entender um pouco melhor. É assim, Pelo que ele entendeu, as crises hídricas não afetam as transmissoras, porque as receitas, porque a remuneração é com base na disponibilidade da rede e não na passagem de energia. Com isso, qual que é o risco de inadimplência da companhia? É verdade. A CTEP tem uma receita, uma RAP, uma receita anual permitida, ela é fixa, ela é distribuída entre os usuários do sistema. Né? Parte geração, parte o consumo. É, então a gente é pago pela disponibilidade do sistema, e não pelo uso do sistema. É, o setor de transmissão não tinha inadimplência, né? a gente não tinha risco de inadimplência. É, hoje a gente tem alguns riscos de inadimplência aparecendo, por empresas que asignaron contratos de uso del sistema de transmisión no consiguieron entrar a sus proyectos y ahí eh, aparece el tema de, de multas contractuales eh, eso es eh, a las empresas de transmisión estamos faturando para cobrar esas multas contractuales y, y ahí empezó a aparecer inadimplencia esas empresas que no, nunca aconteceron, e que não tem como afrontar essa dívida no setor de transmissão. Tivemos uma grande discussão no setor nos últimos meses, que foi o famoso dia do perdão, né, que foi para eh, eliminar essa inadimplência do setor de transmissão. Isso reduziu muito né, a solução que a NEO trouxe, reduziu muito o risco de inadimplência. Eh, e a gente vem monitorando esta situação e discutindo com o regulador, porque contratos de transmissão não tem previsto no seu cálculo de WOC, risco de inadimplência. Acho que a gente poderia resumir o final da sua fala dizendo o risco de inadimplência, mesmo considerando tudo que foi vivido recentemente, é baixo, residual, não é algo que nos faz perder o sono quando a gente pensa na rentabilidade da companhia. Tem uma outra pergunta ali? Oi, bom dia pessoal. É, Júlia de Santander aqui. É, vocês têm alguns investimentos com outras empresas em algumas linhas. É, queria saber qual que é o interesse da empresa em fazer descruzamento de ativos né, e qual é o racional por trás disso. E a segunda pergunta em relação à posição da Eletrobras na empresa. Se vocês têm alguma atualização sobre uma potencial, um potencial desinvestimento da Eletrobras na CETEP. Obrigada. É, sim, é verdade. Nós temos hoje cinco companhias, cinco concessões que a gente tem em sociedade. Duas delas com a Eletrobras, é, três delas com a Taesa. Não, não tem hoje nenhum plano de fazer um descruzamento dessas, dessas participações nas concessões. A gente tem uma ótima relação com a Eletrobras, uma excelente relação com a Taesa também, e a gente segue operando bem esses cinco ativos. Quanto ao interesse da Eletrobras em relação à sua participação na CETEP, você deveria perguntar para a Eletrobras. A gente não tem nenhum conhecimento dos interesses da, da Eletrobras, é um acionista relevante da companhia, eles têm por volta de um terço das ações das ações da companhia principalmente em ações preferenciais mas é uma pergunta que teria que ser feita para eles você me desculpe acho que tem espaço para uma última pergunta aqui de um, de um acionista pessoa física é, se a gente acredita na possibilidade de renovação dos contratos de concessão após o seu vencimento? É difícil a pergunta. O nosso contrato de concessão renovado, ele termina em 2042. E eu diria que para uma determinação do Ministério de Minas e Energia, caberá a ANEL, no momento do seu vencimento, bem como dos licitados, entender se é melhor renová-lo ou relicitá-lo. É, renová-lo ou relicitá-lo. É, a gente está vendo agora uma discussão interessante no caso das distribuidoras onde, aparentemente, o encaminhamento vai ser uma renovação. É possível que isso possa ser estendido também para os contratos de transmissão. Como a gente não tem nada relevante vencendo nos próximos anos, eu não, não consigo ter nenhum tipo de conversa adiantada com o Ministério ou alguma percepção. Mas é uma, é uma boa pergunta, a gente vai estar acompanhando de perto, em algum tempo, quando a gente estiver mais próximo do vencimento da concessão mais relevante da companhia. Bom dia, bom dia pessoal, Vitor Cunha aqui do Itaú BBA, obrigado pelo evento. É, nos últimos leilões de transmissão a gente viu um deságio bem alto ali, é, acima dos 50%, inclusive nesse último com a desabilitação do, do consórcio Gênesis. É, e a ANEEL recentemente abriu uma consulta pública para, de fato, é, apertar um pouco os requisitos, exigindo ali um, um, um compro, uma comprovação de no mínimo 30%. É, de obras feitas é, em relação à, à linha de transmissão da, da, da proponente para pro, cada lote. É, então, eu queria saber de vocês como vocês estão vendo o cenário competitivo, não para esse leilão agora do final do ano, mas mais voltado para o primeiro leilão de 2024, que é um leilão bem relevante. Vocês acreditam que essa competitividade em termos de deságio continuará ou com, esses, é, com essas é, atitudes que a NEAL vem tomando, isso é, tende a dar uma, uma arrefecida? Obrigado. Deixa eu começar no sentido mais amplo, depois eu passo para você, Silvia. Primeiro, eu queria reconhecer o excelente trabalho que a NEL vem fazendo em garantir que a regulação se cumpra e que cada vez a gente tenha uma barra mais alta do ponto de vista de garantir homogeneidade, equilíbrio e a perspectiva de que as obras sejam, de fato, entregues para a sociedade. Então, a gente vem trabalhando muito bem e a cada leilão a gente percebe um aperfeiçoamento da regulação de forma muito construtiva. Quanto ao desastre de descontos, eu passo a palavra para a Silvia para, para que ela possa comentar. Por favor. Bom, acho que em termos de ambiente competitivo, é, acredito que no último leilão a gente teve uma, uma uma participação bem relevante né? de muitos players, acho que com construtoras voltando, então até surpreendeu assim o patamar de competição. Eu acho que existe uma perspectiva. Né, de, do mercado, de que tenha muitos investimentos para frente, e eu acredito que muita gente vai se preparar para isso, para aproveitar essas oportunidades. Claro que, ao mesmo tempo, também é, tem que ver a capacidade financeira de todos os players, né, acho que isso é, é algo que começa a, a fazer, eventualmente, colocar restrições né, em, nas empresas. Um, mas acho que vai continuar com um ambiente competitivo forte. É, em termos de deságio, é um pouco difícil falar assim de o valor do deságio, porque a gente sempre está falando em relação a uma RAP estabelecida, e aí não necessariamente os componentes que geraram que foram base para gerar aquela rápida referência são os mesmos. Então, eles evoluem também, por exemplo, conforme o banco de preços da ANEL. Então, se aquilo é atualizado, rapidamente RAP aumenta. Então, é, é, não é perfeitamente comparável. Né? Então, por isso que é complicado eu, eu vou, fazer um... Eu vou usar, reforçar o comentário da Silvia, com um comentário... Nós não olhamos o desconto que a gente vai dar no leilão até o último segundo. O que a gente faz é aquele trabalho que o Darion descreveu de análise do leilão e, em paralelo, uma análise financeira que é feita pela Carise e pela equipe dela, de forma a montar o nosso modelo econômico. E aí nós montamos, a partir do modelo econômico e financeiro, qual é a receita que faz sentido para nós. Depois que a gente calcula a nossa receita, a gente vai olhar a receita que a ANEL colocou como base e define o desconto. É... E o desconto é absolutamente contra essa competição sintética com um modelo que tem um banco de preço da ANEL e tem uma relação dívida-equity é, invertida em relação ao que normalmente se faz. O modelo da ANEL considera muito mais equity, se não me engano, é 60, 40 ou 65, 35. É... O que faz com que, naturalmente, só você ajustando a estrutura de capital, invertendo, por exemplo, equity e dívida, você já tem um desconto naturalmente que possa ser concedido. Então, é, sem querer ser arrogante, a gente não olha muito para a base de preço da ANEL até o último segundo. É, e a cada leilão, como mudam as condições de custo de equity, custo de dívida, banco de preço da ANEL. Entre leilões, os descontos não são comparáveis. A gente adora fazer isso, é fácil fazer, é, dá manchete e, e mostra alguma, reas, uma, alguma relação com competição, mas é, não é a maneira com que a gente faz, de fato, as nossas análises. E se me permite complementar, Rui, é, eu acho que a gente precisa tomar cuidado quando a gente fala, às vezes, que é agressivo alguns deságios. Né? A gente está falando de grandes players do setor que estão ali há muito tempo, e quando a gente olha, como o Rui comentou, ele fez uma analogia né, com a corrida de Fórmula 1, as diferenças são mínimas, né? são segundos. Então, não é todo mundo que está fazendo coisas arriscadas ou exageradamente né? ali, agressivas. Na verdade, tem um racional por trás, um racional técnico, que nos baseia para fazer esse tipo de deságio. Agressivo é um player que dá um lance sem conhecimento. Quando você tem conhecimento, não é agressivo, é técnico. E aí você pode ganhar ou não. Bom, pessoal, então a gente está chegando ao tempo, horário combinado. Queria agradecer a disponibilidade, o interesse de todos em participar do evento, acompanhar o nosso evento, acompanhar a companhia. Agradecer a nossa diretoria pela apresentação e pela, pelo tempo deles também e dizer que a apresentação está disponível no nosso site e que a equipe de relações com investidores está sempre disponível para atendê-los da melhor forma e do mais rápido possível. E só lembrando que como sustentabilidade a é nossa forma de atuar todas as, todas as emissões originadas desse evento elas foram compensadas com projetos. Muito obrigado a todos muito obrigado a todos e até o IsaCTEP Day 2024.